Oi, amores, tudo bem? E aí, preparados para mais uma loucurinha da Rosilete? Hoje vocês vão ficar doidos comigo, tá? Mas eu vou fazer. Aqui não se desperdiça nada, né? Então, bora lá, sejam todos bem-vindos ao canal Rosilete, que faz loucurinhas de economia para você, para mim, para todos nós. Então, é isso aí. Gente, olha aqui. No peso, o quê? Umas 300 gramas. Dois tipos de sorvete aqui, caseiro. Meu filho fez, eu achei que ficou uma delícia, tá? Porque não tem nada de sujeira. Eu até comeria, mas engorda. Então, eu vou fazer um sabão de sorvete. Por que que não? Se ele não quer comer, eu não quero engordar mais, que eu já tô bem redonda, né? Então, vou fazer, jogar fora, eu não vou. Vou fazer sabão, é claro, né? Não tem sabão de leite? Então, isso aqui é mais do que... Ó, ele tem açúcar. Ali tem emulsificante, tem creme de leite, leite condensado, tem um monte de coisa boa. Ai, que dó. E aqui eu já tenho 160 gramas de soda 99 com 250 de água. Dissolvi a soda. Vou usar esse pote aqui como medidor, porque a minha jarra tá ocupada. E vamos pegar aqui, ó, 1 litro de gordura. Óleo usado, tá? Esse aqui não é gordura saturada, é bem cheinho. 500. Mas eu vou colocar o restinho daquele vidro ali. Aqui. Tá acabando meu óleo que eu ganhei da Elisa. Tem só mais 5 lá. Vamos completar aqui. Pronto, vamos pôr ali. Eu deixei o mixer lá dentro, né? Pra variar. Mas eu vou lá pegar. Então, nós vamos fazer isso. Vou começar a mexer aqui, ó, que eu tenho 100 ml de água sanitária. Eu vou tentar não precisar do mixer, vamos ver, né? Então, eu vou mexer. Se eu conseguir dar o ponto aqui, maravilha. Senão, a gente vai bater com o mixer. Duvido muito que eu consiga no braço. Eu sou muito fraquinha dos braços, né? Aqui. Usando os IPIs sempre. E já vou aproveitar para convidá-los para que se inscrevam nesse canal. Ativem o sininho para receber todas as notificações dos vídeos diários aqui. E compartilha, deixe teu comentário. E deixe os anúncios correr solto. É isso aí, gente. Vai dar liga, vou ter que pegar o mixer. É rapidinho, tá?
Gente, baby. Prontinho, tá aí. Deram 8 barrinhas com 1 litro de óleo. O nosso sabão de sorvete que ficou com uma cor salmão, suave. Chique, né? Ô, delícia. Agora sim dá vontade de dizer, vão lamber sabão. E voltamos em algumas horas. Opa, vou limpar o dedão aqui, senão não dá pra parar. Gente, voltei aqui, já tirei da forma o sabão. Ficou muito duro, eu tive que fazer aquele banho-maria, mas não mostrei pra vocês, porque eu precisava das forminhas. Olha aqui. Nosso sabão de sorvete dá pra lamber, só que não pode. Ó. Não bateu no outro, né? Olha isso, a Fox veio correndo. Não é com você, filha, é o sabão. Ó, a dança do sabão. Simplesmente maravilhoso. Tô sem luva. Bora fazer o teste da espuma sem luva mesmo. Vamos puxar vocês pra cá aqui com torneira e tudo. Cheia de osso pra lavar. Vou limpar essa esponja primeiro, tá? Tem sabão nela, né? Então, vou tirar o sabão primeiro aqui. Minha nossa, aqui tá cheia a esponja. Mas tem que ser na esponja, né? Senão não vale. Tá cheia aqui, ó. De outro sabão. Ai, ai. Tá demorando, já tá saindo. Pronto, saiu tudo. Agora vamos fazer o teste da espuma. Nosso maravilhoso sabão de sorvete. Olha aqui. Será que tá espumando? E tá cremoso, e tem mais. Faz 6 dias hoje que ele foi feito, então... Ele quase que mora na forminha. Sabe por quê? Falta de tempo pra terminar o vídeo. Olha aqui, gente. Maravilhoso. Então, se tá espumando, é óbvio que está limpando. Vamos lavar a loucinha junto aqui. Vou lavar a loucinha aqui junto, ó. Ó. Só daquela passadinha ainda tem espuma. Olha aqui. A jarrinha tava verde por dentro. Ui! Por causa de um álcool de mamona que eu tinha colocado aqui. Ele já soltou. Ó. Só uns resquíciozinhos ali no fundo. E a espuma continua. Gente do céu, que maravilha. Meu marido vai amar esse sabão pra lavar louça. Porque ele gosta com muita espuma. E aqui em casa a gente já se habituou a lavar a louça só com sabão em barra. Eu gosto do detergente, tem detergente por tudo quanto é canto. Mas sabão em barra é tudo de bom. Então, vocês viram que dá certo. Vou secar minha mãozinha aqui. E agora, minha máquina de lavar começou a bater. Mas eu não vou dar pausa, que a gente já tá encerrando, né? Então, o nosso maravilhoso tá aqui. Duro, espumante, limpando muito. Espero que vocês tenham gostado. Já sabe agora, o sorvete tá ali velho. Você não vai comer, e o sorvete tem tudo que é bom para você fazer um sabão espumante e limpando muito. E também dá brilho, tá? Não duvidem que a pessoa aqui faz loucurinha, mas faz loucurinha consciente. E se é loucurinha consciente, é bom. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixem muitos joinhas. Deus vos abençoe e até a próxima loucurinha da Rosileite. E não esqueçam, MVM e você, um par perfeito. Tchau, amores!